Ninóis. Ninóis? Vocês vão cair no aeroporto, é isso? Não, não, não. Tá. Lojinha. Superstore. Vai estar praticamente vazio lá, mano. Sobrevive fácil. É, teve um cara colado com o funk. Mano, esse bagulho de olhar no Q é muito bom, velho. Como assim? Terceira pessoa. Pode usar o Q pra olhar em volta. Nossa, eu não sabia! É só... Caralho, pode crer, tá na minha cara aqui escrito e eu não sabia. Segure para a visão livre. Alvos em ação, hora de trabalhar. Alvo da caçada nativa, derruba ele. Bom, como não tem muita gente aqui, pelo jeito... É, caiu o cara pelo janelão ali. Passou reto, não sei se foi pro janelão ou se foi lá pro funcionário. Coisa boa esses barulhinhos de dinheiro entrando. Eu gosto quando eles vão escalando. Tchim, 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 tchim. Acabou os mercados aqui, mano. Não existe mais mercado aqui. Ó, vamos... acho que nessa loja aqui, onde? Pega os suprimentos. Dá pra ir. É que ali, caiu o então. Cara pra esses lados aqui, né? Tá marcado ali no... na bounty. Quer. Ó, o cara tá de helicóptero, cara, da bounty. Helicrópito? Helicóptero! Já pensou se pega no olho essa? Ele tá de helicóptero ainda? Não sei, por aí, mas ele tava bem longe quando eu marquei. É, não vai dar pra... Close to the park. Let's go to the store! Tenho dinheiro pra caixinha quase, hein? I got the money, hein? Ah, falta 200 pra mim, ó. Dropa 200. Aí, pô. Ó, tem tiro na nossa esquerda. Armamento aliado a caminho. It's Britney, bitch. It's Britney, bitch. Compre o UAVzinho top aí. E vamos pro safe. Comprar o UAV, soltar e vou já comprar o. Precisamos de recon. Manda o voo. Manda o bear. Tem um cara na torre. Eu vou subir e tentar sniper ele. A gente perdeu o alvo. Já se movendo. Cadê tu, meu bom? Where are you, my good? Ó, tem um carro saindo da torre lá agora. Esse cara tá no carro. Nossa, o cara tá... Ah, tá embaixo, tá. Vai quase sem combustível. Retornando pra reabastecer. I hate that place. Eu tenho um Turf System aí, mano. Quiser meter o caminhãozão pra ir pra um lugar bom? Eu acho uma boa, hein? Vamos lá. E aí, mano, já subiu? Teste volante comigo. Já meteu o Turf System? Não. Tem outro aqui, ó. Vou pegar outro. Ô, oh, caralho. Peraí. Mande ver.
Há um carro na esquerda lá, ó. Resistência 4? Não. Tenho, tenho. Ele parou. Parou não. Não? Não, não, tá até aqui, ó, tá ali, ó. Segue. Ah, bugou. Fiquei pra fora. Ah, eu saí também. Que merda. Voltei. Pararam ali, pai, cuidado. Joga esse quadro. Eu não sou, não, não sou, é o funk que tem. Eu tive que enfrentar um cara aqui. Deitei um. Finalizado. Gente, eu mirei no funk e deixei o cara livre. Caiu pra dentro. God. Caralho, que susto, mano. Eu fiquei com o cara, eu fiquei o cara esperando o funk. Continuar? Já era o bagulho? Não tem mais o negócio. Tem mais um? Não, eu dropei ali, em algum lugar aqui. Mas eu acho. Aqui, ó. Deixa o bolo disponível. Andy Bear. Um lugarzinho aqui. Alguém aqui? Ó o cara ali, cadê ali? Onde? Na frente aqui, ó. Foi na base. Tá aqui dentro da garagenzinha. Caralho, mano. Não pegou a bounty. O cara deu uma risadinha. Ó, ele tá ali atrás, a bounty, na loja. Vendedora. Vamos lá. Vamos cravar esses malucos aí. Querem wave? Ainda não. Cara, tá, chega mais pertinho. Isso. Mano, esse cara parece que tá correndo de alguém. Talvez esse cara no prédio, hein? A gente nem olhou. É verdade. Ele não foi ali pra pegar a bounty, não. Ele não, nem clicou, não. Então aqui, já... pera, não tô vendo. Tá dentro dessa casa aqui, ó. Indo por aqui. Vê se eles não vão na lojinha. Ah, a lojinha do lado. Saíram? Não, ainda não. Se quiser largar o UAV agora, é uma boa. Oi, Vets. Um cara só? Você viu mais não, de um? Acho que não. É mais de um. É que esse tá sem luz. Ó, tem atrás também, ó. Ó, pulou. Era só um, né? Caraca. Ah, ali em cima, atrás de nós. Que merda. Recua. Recuar ou ir pra cima deles? Eu iria pra cima. Não, tipo, recuar pra pegar cover. Eu tô vendo. Sem shield. Ah, tá pingando. Tá bem. Tá na merda, mano. Meu resort. Boa. Eles saíram de lá. Opa, tomei. Tá aqui, tá pingado, tá na vida. O outro tá aqui pra esquerda. Derrubado. Aqui, o da esquerda, boa. Equipe eliminada, boa. Tô lá na caixa lá pra pegar o Ghost. Tô farmando eles aqui. Será que dá tempo? Dá. Ah, beleza. Vante aliado acima, começando varredura. Alguém mais um EV só pra just in case. Boa. Tem cara aqui, mano. Tem cara muito perto da gente aqui. Indo por 200 aqui. Metros. Esperar vocês. Tem um cara lá... Pera aí. Aqui, ó. Marquei o lugar. Estão abertos. No seu ping verde? Tropei a Kimbo da pistola, hein, quiser testar aqui. Eu... Tá. Ó, tô vendo os caras aqui, ó. Mano, se deitar um, é que a gente mata eles. Não tô vendo eles, mano. Se deitar um, a gente mata. Ele tá de shield, O que eu pinguei tá de shield. Tá com um tactical shield lá. Opa, tô sniper vendo, mirando. Foto, eu vi. É esses caras aí? É. Ah, para, mano. O sniper tá sem shield. Um tiro você mata, foi. Eu deitei um deles, lancei o airstrike. Ele tá healando o cara. Deitei outro, eles estão lá tentando segurar no escudo. Finalizado, eliminado um. Deixa eu deitar os caras, velho. Finalizar, que filho da puta. Pronto, um. Todos eliminados. Acabou. Todos.
Pego, gente, safe, ghost, hein? Eu tinha matado os três, velho. Eu tô de ghost já. Isso que ele não deixou. Ó, safe, hein, guys. Pegar o loot deles, pega... Pra zona de segurança. Bora! Pega mais um UAV, mais um airstrike. Não tem nada no loot aqui, Fanny. Tinha placa só, tinha três placas que eu peguei. Nem dinheiro, os meninos não tinham. Tem um vendedor aqui, se cuidado, tiver... Funk, pé nessa loja tinha cara na esquerda aí, hein. O cara protegendo o outro de shield, mano. Mano, eu quebrei o shield, escudo de todo mundo e eu não conseguia matar, porque esse arrombado ficou na frente, velho. Cara, é engraçado, né? Parece que o hitbox é gigantesco, mano. Daí. Você pra não tomar tiro, o gasto tá vindo. Dezão que não sobe aqui, velho. Também tá achando, hein? Você viu? Ah, eu consegui também. Ninguém no radar? Caralho? Cheio dos money, cara. Money, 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 money. Money! Money, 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 money! Money! Dólar, dólar! Dólar, dólar, bill, y'all! Cash, room! Nessa lojinha aqui, pegar uns vantezinhos show. Let's! Money, money, money! Olha lá, lá na loja, o Patife, no meu ping, acabou de tá. Pera aí, segura. Eu vi um só. Entrou nesse galpão, hein? No galpão azul grandão? É. Tá. Coloca a janelinha. Galpão do laranja? Tô vendo, acabou de pular. Tomou, derrubado. Um deles tá derrubado, não sei se tem mais. Pegar. Eu só vi esse, mano. E não tem mais ninguém no galpão. E ele não tava se auto-revivendo, hein. Cadê o 400? Ó, dois caminhão, é. Oh, shit. Tomei e não vi da onde. Aliado acima, começando o barreto. Boa. Os caras desceu do caminhão, não? Não, derrubei um. Aonde? Ping com o Banner Strike. Ali, ó, ping azul. Peguei. Vou tomar espaço aéreo lotado, Cara, por isso eu comprei esse de placa ali na loja do outro lado. Eles fecharam a porta. É a última loja do mundo aí. Dropa uma grana aí pra mim pra. Cadê a loja? Ah, eu vou comprar a placa, peraí. Cadê essa porra? Aqui atrás. Tá na frente do carro ali. Ok. Tô indo. Compra UAV, airstrike, sei lá. Tá lá. Sem shield. Os dois sem shield, mano. Aquela portinha do ping verde. Eu tenho uma visão ótima deles, mano. Tira o ping, ô Patife Funk. Eu não consigo marcar o cara por causa do ping. Botou uma arma. Ele tá de... Pera, UAV em 3, 2, 1, UAV. Deitei. O cara da metralhadora. É alto e claro. Vante iniciando o sobrevoo. Gente, o gás tá na nossa cola já, hein. Querem que eu pegue esse cara aqui e dê cover pra vocês? Vamos pé. Isso, e já vai agora. Esquece esse cara. Pode vir que eu tô mirado lá. Pode vir. Tá. Nossa, que aberto nojinho. Olha, ele tá lá, tá na janela de baixo. Janela de baixo, eu vi ele. Ali, onde tá o ping azul. Tem outro cara atravessando. Ó, tem cara lá atrás, não esquece de mim. Esquece esse cara, vambora. O cara lá de trás tá na vida. Ai, caralho, mas calma, vocês estão cercados. Vem aqui. Vamos pro safe. Fudeu, ataque ali. Ai. Tomei nas costas. Tomei naqueles caras lá, eles me viram. Tá vindo na diagonal, corre pra esquerda. Pati, vai vir dois squads, duas costas aí, mano. Tá, é, um deles já até me tirou, ele sabe onde eu tô. Entra nesse bagulho aqui. Tem alguém? Acho que pode ter. Não ganhou no radar, não. Vamos subir a escadinha aqui. Esses caras vão ser bem recebidos.
Pegou contra ti? Ó, oh, alguém morreu, velho. Quem morreu? Um deles morreu no gás. Autorização para engajar. Deu aquele... Olha, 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 olha. Ok, aqui ó. Derrubei, acabou. Eu tô pegando aquele squad que tava trocando com vocês lá da fábrica. Eles estão aqui nas costas. Eu tô em cima. Pinguei. Tô vendo. Roubado. Derrubei outro. Ih, auto-revive. Eu já tenho... Ó, foi. O que eu deitei caiu. O squad não apareceu eliminado, não. Gás tá chegando. Na bordinha aqui tá safe, aqui em cima. Já vamos pegar o próximo gás, já, vai. Porque a gente vai ter que atravessar o rio de gelo agora. Vai de casa por casa, hein. Veículo inimigo. Essas casinhas não estão looteadas, não. Aqui é perigoso, hein, mano. Demais. Só que, ó, não tem safe, velho. Não tem safe à frente. A gente precisa dominar aquele galpão ali urgente. Tem uma loja aqui ainda, mano. Pera, deixa pra lá. Se precisar alguma coisa, essa é a última loja. Ó, o nosso contratinho do lado. Vem aqui onde eu tô, ó. Isso aqui, hein, mano. É, então, esse é o meu medo, gente. Eu tô... Será que tem alguém nos bombeiros? Deixar pra atravessar depois, os caras vão pegar. É, a gente precisa pegar aquele bombeiro, a gente precisa atravessar essa porra, velho. Esses cara do contrato, vamos pegar, mano, a bounty primeiro, senão eles vão ficar nas nossas costas. Tá. Eles são depois da ponte aqui, indo por baixo da ponte. Tô vendo lá na frente, lá, ó. Eles estão por debaixo da ponte. Tá, tô vendo. Tá vendo ainda? Tô vendo. Derrubado. Tomou, tem um embaixo da ponte ali, ó. Não tô vendo outro. Eu pinguei, tá embaixo da ponte. Aí mesmo. Finalizada, equipe eliminada. Boa. Mano, vocês estão num lugar bom porque dá pra gente pegar high ground em cima dos caras da igreja, né, velho? Até nos bombeiros, é impressionante. Eu acho que tem, mano. É a última casinha, os caras já rusham lá quando eles sabem. Pô, tomei. Tomou do L. Aqui, ó, marquei. Ali, tô indo. Eu acabei de ganhar uma equipe eliminada aqui, do nada. Se tiver uma mira... Eu vou tirar o ping pra... Tá ali, ó. Aí, ó. Entregou. Inimigo. Sem shield. Nossa, ele tá muito na merda. Ele foi pra... Ah, eu queria subir. Fudeu, mano. Vim pro lado errado. Ai, sobe, desgraça. Sobe! E o bizarro é o quê? Ele não tá de sniper, não. Tô vendo. Cadê ele? Tem outros atirando. Mano, vamos pela esquerda. É, dá pra subir no morro da esquerda. Eu tô procurando esses caras, mas eu não tô vendo. Beleza, não dá. Eu não consegui subir, não. Tem caminho? Ah, não. Pra cá, pra cá onde eu tô, tem. Eu consegui. Eu fui escalando as pedras. Olha bem pra cima. Eu tô vendo os caras correndo lá no topo. Até pinguei ele. Eu não consegui, mano. Eu não vou conseguir. Olha bem pra cima. Aqui é onde eu tô. Aqui onde eu tô, é tipo uma escadinha pra subir. Inimigo acima. Tá em cima da gente, hein? Eu tô. Acho que tamo. Mano, mentira que fechou naquelas prédios, naqueles prédios, velho. Meu Deus do céu. Eu tô dando a volta, eu fui pela esquerda aqui. Não, também. Dá um cobre aí. Ah, eles estão trocando com alguém. Então vem rápido. Ele tá bem na beirada do limite do mapa, hein? É. Pera, eles estavam mais em cima ainda? Eu acho que não, acho que era aqui mesmo, onde você tá. Mas não, ele tava na moita, o cara que eu quebrei o shield tava numa moita dessa. Ó, tem um corpo aqui, ó. Mano, tá aqui na minha frente. Puta que me pariu. Não. Pelo amor de Deus, me deixa subir. Ah! Derrubado, tem mais, calma. Concentra. Segura, mano. Esses nada no radar. Antes de eu chegar aqui, só pra garantir. Tá. Mano, esse cara tá dentro de alguma moita aqui, velho. Alguém tá tomando embaixo da gente, acabou de dar um tiro aqui embaixo. Tô vendo a treta ali embaixo, ó. Tô vendo ali, ó. Na pé da caixa. Guys. A gente vai pegar o high ground aqui, mano. O foda é que já deve ter cara nesse high ground aqui. Nossa, que da hora, velho. Eu acho muito da hora quando fecha assim, velho. Eu também, mano. Muito da hora. E o bom é que eles não conseguem subir direito, mano, essa porra. 15 vivos. Caraca, aqui sai da área. A chance deles é snipar a gente. Tem caixa aqui. Cuidado com a nossa direita, da onde a gente veio, hein. Eu só quero garantir que não tem ninguém nas costas, mano. Eu vou subir mais aqui só pra garantir. Opa, Tiff, fica um pouquinho mais perto aqui de nós. É, eu tô um pouquinho mais pra baixo exatamente pra se ver um, não ver todos. E aí, tipo, vai ter cal. Os três não abertos vai dar merda. Na esquerda não tem ninguém, velho. Tá, eu vou dar uma avançadinha aí. A gente tá numa posição muito boa. Tá.
Só cuida, mano. Não avança muito, pode vir cara pela esquerda, por cima do morro também. Ó, tem nas costas, pinguei. Nossa, fechou demais. Deitei, finalizei, squad eliminado. Das costas eu peguei. Boa, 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 boa. Com medo dos caras do bombeiro, velho. Lançou alguma coisa aqui, alguém? Eu vi um barulho. Ah, não, foi a caixa quebrando. Tá. Mano, avança mais pra cá, avança mais pra cá. Um, pelo menos. Eu tô fechando o morro pela esquerda aqui. Vai lá, Frank, vai lá, Frank. Ó, tô vendo o squad inteiro subindo pela esquerda do morro. Tá, tô indo aí, tô indo aí. Corre aí, Patife, corre aí. Tá, tô indo. Quero pegar eles meio de baixinho também. Quebrei um shield, quebrei dois shields, estão os dois na vida. Não consigo ver ainda. Eles estão aqui, ó. Também não. Tem o shield de novo. De onde? Tem aqui também embaixo. Deitei um, ele tava tomando de baixo. Deixa comigo. Atrás dessa pedra aqui, mano. Tá, tá, e tem outro squad vindo daqui, ó. Pinguei outro squad. Deitei um. Tem outro squad, gente. Outro squad, gente. Presta atenção. Deitei um deles. Deitei outro. Tem dois deitados aqui, ó. No ping, no ping. Dois deitados no ping. Neles é o último squad, último squad. Tô indo. Finalizei um deles. Tão rushando. Já deu uma call que a gente tá rushando, hein. Sem shield. Tem mais um. Tá de auto revival, finalizar. Vai lá, finaliza. Beleza, finaliza bonito. Eita, moleque! Ah, que delícia de partida, cara. Deu tudo certo, mano. Muito da hora quando eu perdi. Nossa, deu tudo certo. Não acredito, velho. Tava precisando, velho. Mano, essa foi a minha última partida. Foi a saideira. Que delicinha, mano. Pode crer. Cara, a gente não apareceu na lista, velho. Que desaforo, mano. É que a gente aparece no helicóptero, mano. É depois, né? Os Idris tá zoando. Não, a gente sempre. Não, sempre aparece, é o primeiro nome. Aparece os primeiros na lista, a gente não apareceu na lista. Aí se apareceu esse servidor, né? A chance de aparecer o servidor ao lado é muito grande. Mas a gente não apareceu os caras no helicóptero. Ai, nossa, não creio, velho.